Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! O concurso de construção curtas do AMV, episódio 2. Bom, não sei se vocês lembram desse vídeo, a gente já viu a primeira parte, que é a animação versus o Minecraft. No caso, isso daqui é a parte 2, mas só que parece que eles vão estar utilizando aqueles blocos do Minecraft, pelo menos pelo que eu tô vendo aqui na thumbnail, né, pra poder fazer as construções milaborantes, né, sei lá, não sei. Mas, bora acompanhar aqui naquele mesmo esquema, é lá do canal do Alan Becker, beleza? Com certeza! E haters, a poderosa Black Sharks aqui, pra vocês se beijarem à vontade, continuem aí sentadinhos me dando visualizações, você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão, Vem brincar comigo, vem! Sem enrolação, sem demora, bora pro que interessa, direto pro react, é claro, depois da vinheta. Valeu, Alexandre Nária. Vamos lá. Corai? Modo criativo? Com certeza. Olha. Olha, olha, olha. Bateu até uma saudade agora. Olha, que legal. Maneiro. Oxi! Ah, tá, entendi. Escavadeira. Mano, muito maneiro isso, cara. Muito maneiro. O que eles vão fazer, mano? Ah, tá, tá. É, eles têm alguns minutos, no caso, menos de 5 minutos para poder fazer as suas construções. Que é, no caso lá, o... a imagem desse bagulho ali. Né? Parabéns! Olha o outro. Cara, tem gente que eu fico impressionado que é tão habilidoso fazendo essas paradas. Aí o outro. Esse daí eu acho que sou eu, mano. muito eu isso daí. Cara, eu sou péssimo fazendo essas paradas de Minecraft, mano. Na moral, minhas construções são uma porcaria. Meu Deus. Tá. Pode entender, tá, beleza. Eita. Pô, deu tempo de dormir, mano? Oxi. Tá, vamos ver o resultado. Ó. Encerrado. Ah. Beleza. Era pra fazer a escavadeira, então tá. Ah, tá. Boa, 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 não. Boa. Boa, boa. Não, não, não. Boa, boa. Não, tem que admitir. Foi boa essa daí. Essa foi boa. Detalhista. Olha! Boa também. Boa. Ah. É. Tá. Boa também. O outro que é tipo eu. Acho que não! É. Porra! É, esse daí não é tipo eu, não. Não. Vencedor. Caraca, mano, é detalhado, hein? Tá, ele tem umas paradinhas ali que são os botão ali, tá aí agora. E olha lá, sacanagem, mano. Tá aí, meninos, esse daí foi o Alan Becker, trazendo aí a animação com alguns elementos de Minecraft, fazendo as construções aí. Cara, muito bom. Cara, manda bem pra caraca, mano. Tá de parabéns aí. Pena que ele não sabe falar português, aí provavelmente não deve entender caso ele veja esse vídeo. Mas, congratulations, Mahoy. Que merda, hein?
Gente, é isso, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido o meu react. Vou deixar o link desse vídeo aí do canal do Alan Beck na descrição do vídeo. Se quiser mais vídeos dele, que provavelmente deve ter mais outros vídeos nessa mesma pegada, nessa mesma temática, tá? De repente vídeos mais longos, caso vocês queiram, deixa nos comentários pra gente poder assistir juntos, tá bom? Eu acho muito maneiro aí esse estilo que ele coloca de animação dos bonecos de pauzinho com alguns elementos do Minecraft ou alguns personagens do Minecraft. É bem da hora isso daí, meio que me dá até um pouco de nostalgia, porque eu cheguei a jogar com vocês na Twitch, na época, um tempo atrás eu não gostava, e depois eu passei a gostar por causa de vocês, e agora tá me deixando com nostalgia, então é muito legal. Então é isso, gente, eu vou ficando por aqui, muito obrigado a todos, salve mais vídeos, até a próxima, e valeu! Caraca, esse cara tá olhando pra mim, pera aí, deixa eu pegar aqui no pescoço dele, mas ó, sou hétero, hein, pera aí, deixa eu ver o que eu vou falar pra você, deixa eu pensar, ah, essa aí, Alexandre na área. Alexandre Maria.